Casobé, Rui, Adriana, Paulo Beto, Jairo, Cláudio Carneiro, né, que fazia jornalismo e produção. E do lado do estúdio tinha um terreno baldio. E tinha uns basculantes no estúdio que dava para esse terreno baldio. E nesse terreno tinha galinha, peru, e tudo isso às vezes saía tudo no ar. Muito Rhodes e prazer. Van Damme brincando de jiu-jitsu no corredor da RPC, lutavam jiu-jitsu no corredor da RPC. O Van Damme corria pelado nos corredores da RPC. Van Damme, não adianta. Todo mundo tem que saber disso, que tu fazia isso. Adorava ficar pelado.